Tá todo mundo bem? É, acho que sim. O tornado passou, mas perdemos nosso acesso à parte de cima. A outra torre de serviço logo adiante. Sigam-me. Então, é impressão minha ou parece que o planeta inteiro tá a fim de nos matar? Não é só impressão sua. Segundo a CGO, o clima tá ruim por causa dos buracos na crosta planetária. Antes disso, eram as manchas solares. Depois, a distorção atmosférica. Ninguém sabe. Um dos pássaros da Jean foi abatido. Talvez dê pra aproveitar. Tem mais Swarm aqui! Ninho! Toma isso! Ei, você tá passando meu tiro! Tô indo até aí agora! Ok, tá tudo limpo. Vamos entrar naquela torre. Portão principal levantado. Ei, não posso fazer isso sozinho. Então, Marcos, parece que você já esteve aqui antes. Há muito tempo. Em uma missão oficial da CGO, por assim dizer. Não parece divertido. Não foi mesmo. Pode ser um problema. Caralho, o lugar todo tá infestado. A gente cai fora daqui. Atirador! Cuidado, atirador!
portão principal trancado. Conseguiremos abri-lo na estação de segurança. Pode deixar. Bom, vamos entrar. Aposto que ninguém veio aqui desde a guerra. Nem para recuperar os corpos. Após a guerra, não tínhamos como pensar nos mortos. Tínhamos que nos preocupar com os vivos. Vamos, por aqui. Ele recuar!
Ah, o grandão foi pro saco. Grande? Aquela coisa parece um porta-aviões ambulante. Tá bom. Vamos. Então é pra lá que a gente vai, né? Espero que tenha um elevador. Ei, Marcos, você vem? Quando esteve aqui com a CGO, o que aconteceu? Isso fornecia energia para a última das fábricas da CGO. Cheguei aqui pouco antes de desabar. Missão de exfiltração. Dezenas de Gears ficaram presos lá dentro. E como os tirou de lá? Não tirei. Essa represa tá sofrendo com as tempestades, hein? Tá, vamos achar o elevador de manutenção. Deve ser o caminho mais rápido até o topo. Parece que você já conhece o caminho. Forasteiros dependem de baterias velhas para sobreviver. Já invadi minha cota de usinas da CGO. Lá está o elevador. Adivinha só, sem energia. Bem, se alimentarmos o circuito principal, a energia auxiliar será ativada. Precisamos de uma turbina que funcione e uma maneira de girá-la. Talvez a última ainda funcione. Bom, a represa está seca. Mas talvez o vento consiga girá-la. Então vamos. Está a nossa turbina, mas está totalmente emperrada. É, isso manteve ela no lugar.
turbina está emperrada. Vão querer dar uma olhada nisso. O Swarm emperrou o maquinário. Vamos ter que ir por dentro. Vamos voltar para o elevador. Ai, cacete! Chove! Tudo limpo. Ai, eu odeio esses caras. Atenção, Bowser!
Isso aí. Todos mortos. Agora é descobrir se o elevador funciona. Ah, você tá de zoeira. O elevador ainda não tem energia suficiente. Os circuitos velhos não deram conta do pico de energia. Vão precisar ser reiniciados. Então vamos nos dividir. Geradores ou sala de comando? Qual vocês preferem? Você que sabe, James. Eu e meu pai ficamos com a sala de comando. Vocês cuidam dos geradores. Então, Kate, o que quer que a gente faça? Nos dê cobertura enquanto ativamos a primeira leva de geradores. E como são esses geradores? São como geradores gigantes. Encontrei, vou levantar o disjuntor. Certo, vá para os geradores. Valeu, nos dê cobertura. Ah, e você ficou com a parte mais fácil. Ah, merda, torreta, derrubem! Come on.
legal. Levantando o segundo disjuntor. Certo. Vá para os geradores. Está deixando eles mais fortes. Por que a energia ainda não voltou? Vai voltar! Espera um pouco até reiniciar! Tá vendo? A represa foi reativada! Ok, pessoal. Vamos reagrupar. Lançando granada de fragmentação! Ok, vamos voltar para o elevador. Cuidado, saiam se aproximando! Agora, vamos voltar para o elevador de manutenção. A propósito, você foi muito bem lá atrás. Todos vocês. A CGO fez uma coisa de bom. Treinou vocês dois. Já ia chegar em você. Seu pai te ensinou a lutar desse jeito? Minha mãe. E meu tio, Oscar. Ele é um Gear das antigas, como você. Sua arma não pegou ele? É. É, eles pegaram.
Então eu sinto muito. Parece que a energia voltou. Tomara que o vento continue soprando. Não acho que isso vai ser um problema. Ah, finalmente! O elevador voltou a funcionar. Vamos! Ok, próxima parada, topo da barragem. Vamos ver o que estamos enfrentando. Ai, que bosta. Qual é, cara? Qual é? Ah, mau sinal. Vem, pai. Vamos seguir a pé. Ah, ok. Já estamos na metade do caminho. Vamos. Vamos tentar não mexer em nada. Pode entrar. Como assim pode entrar? Carrier! Vai explodir!